Muito bem, galera de Manada, eu peço para vocês comentarem aqui para mim o seguinte: vocês acham que é possível perder 1,5 milhão em apenas um ano? Comenta aqui. E também sobre Neymar e Bruno Marquezine, vocês shippam ou não esse casal juntos atualmente, hein? Vai, responde essas duas perguntas, dá uma pausa e vamos de vídeo. Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, gente, vamos começar aqui nosso compiladão de notícias do dia, ok? Onde separamos as notícias mais quentes. Agora, ao invés de colocarmos uma por uma ao longo do dia, colocamos todas em um vídeo só. E nesse vídeo, olha só, galera, o que eu trago aqui para vocês. Temos a Mara Maravilha, que arrasou a Anitta no programa Fofocalizando. Vocês viram, não viram? Então confere aqui, olha, a coisa esquentou. Temos ainda, mais uma vez, né, vamos atualizar as fotos da filha de Ticiane Pinheiro, que vocês curtem bastante aqui no canal. Vamos falar de Gleice Damasceno, né? A Gleice Damasceno realmente acabou se desesperando, chorando muito, fazendo um longo desabafo sobre muita coisa mesmo, sobre alguns seguidores que detonam ela. Também temos aí informações que ela teve o carro apreendido, galera. Como é que pode? Ela ganhou um carro do BBB, ela ganhou o prêmio do BBB e está com dívidas, né? Após aquele acidente ali do Wagner, enfim, vocês vão entender já o que está acontecendo. E novidades de Neymar e Bruna Marquezine, galera. Olha, uma aliança pela frente e vocês vão ver que nem tudo são flores. Vocês vão entender já já o que eu estou falando, ok, galera? Então, peço para vocês deixar o like e também se inscrever no canal se for novo por aqui, porque agora é assim, separamos as notícias mais quentes aqui no canal Hot Notícias. Para começar, vamos separar aqui Gleice Damasceno e olha só o que aconteceu com ela. A ex-BBB Gleice emocionou seus fãs após postar um desabafo em suas redes sociais. Bastante emocionada, ela disse que tem sido vítima de muitos comentários maldosos. Eu estou, na realidade, muito pensativa, reflexiva, mas estou bem, apesar de estar muito emocionada. Assim, ver alguns comentários na internet me chateiam e ver comentários até de algumas pessoas do meu estado que eu conheço, sabe? A minha vida sempre fui eu, meus irmãos e minha mãe. Minha vida inteira. Depois do programa, muita gente chegou, muitas pessoas chegaram para agregar também, outras não. Enfim, o seu comentário, mesmo eu não tendo contato com vocês, o seu comentário afeta, ele machuca. Eu estou falando isso de uma forma geral, não é porque eu sou uma pessoa pública que isso quer dizer que eu tenha que aguentar tudo. Às vezes é difícil aguentar algumas coisas, mesmo eu achando, me considerando uma pessoa que passou por muita coisa na vida. Às vezes leio comentários e me sinto muito machucada. Eu acho que as pessoas deveriam ter mais cuidado, ter mais responsabilidade emocional um com o outro, que isso é quase inexistente, disse ela. Chorando bastante, Gleice falou também sobre o que aconteceu com o Wagner na semana passada. Ela apoiou o Wagner após ele se envolver em um acidente. Esses dias eu passei por algo que eu não queria ter passado, sabe? De às vezes nem conseguir chorar de tanto que a sua cabeça está um turbilhão de coisas. Além disso, o carro que Wagner dirigia quando se acidentou e que seria de Gleice foi apreendido por estar com o IPVA atrasado e, pasmem, 11 multas por excesso de velocidade. A dívida de Gleice é de R$ 1.274 de IPVA e R$ 126,93 da taxa de licenciamento, atrasados desde o início deste ano. O veículo é do modelo Cronos Sedan, você deve lembrar bem, né? Branco, e está desde 19 de agosto no pátio do Departamento Estadual de Trânsito do Rio Branco, Acre. É, galera, desde o dia 19, hoje já é dia 27, realmente tá rolando aí, a dívida tá aumentando, hein? Pessoal, vamos por partes. Bom, em primeiro lugar, é bem estranho, Gleice está devendo tanto com esse carro se ela faturou ali o prêmio do Big Brother, né? A gente acaba se perguntando, será que ela já gastou muito desse dinheiro? Não é possível, e até agora não tirou o carro e a dívida vai aumentar. Bom, vamos torcer que ela resolva isso, eu acredito que vai resolver porque ela merece, esse carro merece todo o prêmio que ganhou. Segundo, eu, se eu pudesse falar com a Gleice, eu diria o seguinte, sei lá, quem sabe um dia esse vídeo chega até ela, né? Gleice, simplesmente
abstraia tudo isso, né? Comentários desse tipo não são bem-vindos, não fazem bem. Então simplesmente abstrai. Meu pai sempre dizia para mim, a melhor arma do ser humano contra uma situação dessas é o desprezo. Simplesmente não olha, deixa isso para lá. Porque quando um comentário é feito de uma forma construtiva, ok, uma crítica construtiva, beleza, vale a gente parar e pensar. Agora, quando vem aqueles xingamentos, aquelas palavras de raiva e coisas do tipo sem sentido algum, simplesmente deleta, porque rede social, infelizmente, é assim mesmo. Como disse o Felipe Neto em um vídeo, se eu não me engano foi Felipe Neto, os cachorrinhos chihuahuas viram verdadeiros rottweilers, né? E acabam falando um monte de bobagem e esquece isso, deleta, sinceramente. Porque se não tem condições, é melhor até sair da rede social, porque infelizmente é assim. E o conselho que eu dou é isso, simplesmente abstrai, porque normalmente são comentários de pessoas extremamente infelizes, invejosas, etc, etc, etc. Então, o que, que podemos falar de Gleice? A Gleice é uma menina encantadora, uma menina humilde, tranquila, simples. Não tem nada para falar de mal dela, gente. Não é possível as pessoas criticarem, enfim. Mas é isso. Mudando de assunto agora, vamos falar de Neymar e Bruno Marquezine mais uma vez. E olha só o que pode estar por vir por aí. Uma aliança, vocês vão entender já já, um casamento. Senta aí, relaxa e vem com o Hot. A sensitiva Érica Dias fez previsões que foram publicadas pelo site TV Foco sobre Neymar, incluindo também se ele voltará com Bruna Marquezine. Sobre a personalidade de Neymar, Érica disse o seguinte: ele é um menino travesso, brincalhão, que vive em farra, em festa. Este é o lado espiritual dele. Continuando, a sensitiva revelou a linha espiritual de Neymar. Ele é um menino sonhador, observador, uma pessoa que tem carisma, que não se apega e detesta ficar preso. Ele é livre para voar e, principalmente, ter responsabilidade. Ou seja, ele precisa se encontrar espiritualmente primeiro, para que ele possa encontrar outra pessoa na vida dele. Sobre a volta de Neymar com Bruno Marquezine, a assistiva disse que eles não vão reatar o relacionamento. Porém, ela revelou que vê um novo amor na vida de Neymar. Vai aparecer uma moça na vida dele. Cabelo castanho, pele clara. Uma morena de pele clara. A assistiva também acrescentou o seguinte: mas os relacionamentos de Neymar não são duradouros, simplesmente pelo fato dele não se apegar a ninguém. A partir do momento que ele começa a se olhar, espiritualmente falando, começa a olhar para o seu espírito e vê que ele pode muitas coisas a mais conquistar, principalmente o amor e o carinho. Érica Dias também disse que Neymar é uma pessoa de espírito solitário. Ele é carente de amor, de pessoas. Ele pode estar rodeado de pessoas, mas ele não se sente bem espiritualmente. O que ele precisa é se encontrar espiritualmente para que a vida dele ande. Segundo ela, essa seria a terceira reencarnação de Neymar. Em vidas passadas, ele foi um marinheiro, viveu no mar. Na segunda vida dele, ele vivia em corrida de moto, era motoqueiro. E essa, como jogador, seria a terceira vida dele. Érica Dias previu muitas mudanças na vida de Neymar, que deverão acontecer nos próximos meses. Ele vai receber algum tipo de proposta, algum tipo de fechamento, entrada de dinheiro para ele, surgindo um novo amor na vida dele, a que mostra ele em uma situação, mas sendo muito ingênuo, principalmente na situação de trabalho e amor. Desgaste físico e emocional com os problemas que estão vindo e os que ele já está enfrentando. No caminho de Neymar, daqui uns 4 meses, no final dessa estrada, ele vai se deparar com uma pessoa fazendo uma proposta para ele. É um conhecido dele e o outro, que é um desconhecido. Uma pessoa que vai entrar na vida dele, cabe a ele tomar decisões, disse ela. Sobre a saúde de Neymar, Érica diz que ele terá problemas no joelho e na coluna, mas ele é bem protegido por um senhor magro, estatura média, com um rosto fino. Pode ser um avô e ter um chapéu, aquele chapéu que usava antigamente de palha de roça. Concluindo as previsões, a sensitiva disse que no ano que vem, ela vai ver Neymar fazendo uma aliança, o que acontecerá no lado profissional e também no lado amoroso, que nos leva a entender, né, que poderá haver um casamento. Ele deve ter cuidado com perda de dinheiro, pessoas que não vê há muito tempo tentando se reaproximar dele,
pessoas falsas e invejosas. É, galera, então, quando ela se refere a uma aliança, né, dá a entender que esse lado dele, né, esse lado dele mais moleque, brincalhão, de não querer nada muito sério, pode mudar, e deu a entender, repito, que poderá haver um casamento, mas, segundo ela diz, não seria com Bruna. E vocês torcem para a volta de Neymar e Bruna Marquezine? O casal Brumar comenta aqui. Mudando de assunto, pessoal, vamos falar agora de Mara Maravilha e Anitta. E olha só que treta, hein? No programa Fofocalizando da última segunda-feira, dia 26, a apresentadora Mara Maravilha criticou Anitta sobre seu posicionamento em relação à Amazônia. A Anitta, já que ela quer falar sobre a sua causa, agora vou falar o que o Léo Dias fala para muitos artistas. Procure um assessor te informando sobre sua causa, porque está falando mais do que a boca. Está cá, né, pela boca, ok? Vocês entenderam? Eu não vou falar a palavra, eu nunca falei aqui no canal, mas ela está fazendo caquinhas pela boca, né? Foi o que disse Mara. Na última semana, a Anitta fez muitos vídeos sobre a Amazônia. Em um dos vídeos, ela disse que se os índios aparecessem na casa dela, ela teria que entregar a casa, porque a terra é dos índios. Esse posicionamento de Anitta teria incomodado bastante Mara Maravilha. É, pessoal, agora aí uma nova treta rolando em Mara e Anitta. O que será que Anitta vai responder, hein? Bom, vamos aguardar, né? E vocês, o que acharam dessa frase de Mara Maravilha? Comenta aqui. E agora, para finalizar, galera, vamos trazer aqui novas fotos da filha de Ticiane Pinheiro, né? Sempre colocamos aqui atualizações, vocês curtem bastante. Então, como no vídeo de ontem da filha de Cláudia Leite, não há muito o que falar, né? Vamos apenas curtir essas novas fotos da filha de Ticiane Pinheiro e César Tralli. Eu vou ficar quieto enquanto vocês vêm aí e curtem. Enquanto vocês estão curtindo a foto dela, aproveita e já comenta, né? O que vocês acharam aí de Neymar e Bruno Marquezine e essas previsões da Sensitiva, deixando entender que eles não ficarão juntos e deu a entender que Neymar deverá se casar, ok? Também da Mara Maravilha, ela falou bobagem, falou demais, tem razão? O que vocês acham, hein? Bom, aqui eu quero a sua opinião. E essa nenenzinha linda de Ticiane Pinheiro, né? Vai, deixa aqui sua mensagem fofa pra ela. E finalizando, Gleice Damasceno, será que ela já está sem dinheiro para ter tantas dívidas? E o que vocês acham aí dessa situação dela, né? Que está muito abalada com esses comentários negativos. Como eu disse, né? Abstrai, Gleice. Vai por mim. É um conselho que eu te dou, porque rede social, infelizmente, os chuvalvos viram verdadeiros Rottweilers.